Alpha. Morrendo ainda dá tapa, velho. Chefe macaco. Ah, tá, tá com valendo já? Sabia não. Fala que macaco é um bicho muito previsível, né, velho? Você vê os combos dele. Correndo por quê? Misericórdia, mano, que papinho, hein? Tamo de boa aí, véi. Aparentemente era uma pegadinha. Caraca, barulho, hein? Que isso? Faz um checkpoint, hein? Agora já achei três caminhos pra ir, mas não tem checkpoint nenhum deles.
Esse caminho era só isso. Acho que não tinha voz pra gastar quando eu tinha olhado. Deixa eu pôr nesse lugar, velho. Eu cheguei outro boss aqui. Chizhai Nianfo, Song Jing Da Zu, you you jiga chen da xin ru zhi shui, qing jing wu wei. Ni kan kan, zhe da feng da xue de, hai yao zhe me pin ming. Yi ding ye shi wei le na ge wan yi. 你来之前，我算过一卦，你猜猜写的是啥？动不如静，有财无命。既要送死，也不拦你。小西天土地在此恭迎天命人。 Então. Tenho certeza que deve ser lindo no Ultra. Não que seja feio, pra mim tá tipo Skyrim. <音>瞧见湖中的小庙没？那里面便藏着你要的东西。趁此地的主人不在，快快取走，切勿停留。 Apareceu um bicho aquático sinistro aqui, quer ver? É muito fácil chegar naquele tempo por isso. Olha lá. O peixe.
好的很，好的很，他还记得你的味道。那猴活着的时候，只知四处求人，哭哭啼啼，死了还祸及子孙，引得你们一个个送上门来。我这大包都快装不下了。 康金龙，你法性已通，出来帮为师试试他的成色。看看这只猴子是否够格做我的弟子。É, primeiro boss é um dragão, foda-se. Meu Deus. Explodiu meu jogo. Vai lagar até agora, agora que vai começar o outro, vai lagar, velho. É injusto, né? Tão de boa. Por que tá lagando agora? Jogar lagando é foda, mano. Fica quieto. You
coliseu tá foda aqui, velho. Acerto nada, mano. Ruim acertar esse bicho, velho. Aqui agora o peixão vai me comer aqui. Eu perdi a cutscene? Eu não pulei nada aqui, velho. Vixe, Maria, aqui tá travando pior que lá em cima. Fui parar nos arquivos lá do Dark Souls 1. Reino do pagode budista. Ai, meu Deus. É o pior pesadelo, ficar preso no pagode, mano. Aqui o dano que é bom. Isso. Depois eu volto aí. O que parece é o certo. É ele pra fazer mamão fazendo assim. Símbolo de ok. Mas sempre não aparece um boss, né? Esquece que eu falei. Acho que vai aparecer agora. Grande, né? Tá certo isso? Eu não dou dano mesmo? Nossa, ele dá aquele efeito lá, mano.
aí, não vai não. Não tô vendo nada, mano. Caralho, tô jogando Dragon Ball agora, mano. Que isso? Tô vivo? Não consigo acertar nada. Tá invulnerável? Efeitos visuais 200%, destruição 0. Cai de novo, eu mato. Agora acabou minha estamina, né? É foda, né? Não sei como é que isso não mata. E isso aí mata. É fase 2. Pulei a fase 2 dele.
meio. O cara errou parado, mano. De novo, ele errou parado, mano. Frio aí, amigo. 2-0 pra mim. Ai, Mo Ji, Hou, 兄弟, lai, xian zuo xia. Na guai, hei mao chi kao, mian xiang jian wan, ke bu hao zhuo. 你虽有些粗浅修为，但这极为之地，天寒地冻，胡乱清燥，性命难保。今日既有缘再见，我便教给你一招防身御寒的小神通。 我非一般人，死非一般火。以后无论伤了、累了、冷了，就用棒子在地上画个圈，凭他什么虎豹狼虫、妖魔鬼怪，拒莫敢进。 Anel de fogo, um círculo ardente desenhado pelo bastão, fornece recuperação rápida dentro dele. <笑>再忍一时三刻，怕是就要化为冷血了。<笑>好妹妹，里面凉快的很呐，就等你进来与我一起双修了。元帅说笑了，你若放下执念，我自然会选师傅放了你，到时便可同修大道。哎，我可笑得不行。 看来那老贼得了师兄的玩意儿，果然功力大涨，连你这冬天小官都被训得服服帖帖。
不过听着动静，天命人已平了打下的金镯。好妹妹，估着这金疙瘩要等不到你师傅来开喽。这金挠是祖师爷的法宝，小小天命人如何破得了？ Tartaruga. Eu gosto de ir às tartarugas. Afinal, meu RPG tem uma também. E você está? 既不识相，小西天的极乐之境，怕是与你无缘了。 Beleza, minha filha. 圣人为媒。 Calma aí que tá foda já. Tudo funciona muito bem até começar a luta. 寒雷。雷电。 Nossa senhora, mano. Dá pra despertar a tartaruga depois da luta? Vai ser complicadinho. Uma própria aqui. Wu Yu Yin, Hou Xuan Shi Cao He Gu. Wu Yu Yin, Si Du Shi Guan. Isso aqui é aquelas falas de sempre de boas opcional. Wu Yu Yin, Zhu Se Wang Wang He Gu. Isso aqui é fala de boas opcional. Longiciano. Tá frio aí? Dá um bom espancamento, velho. Isso aí travou tudo. Não pode fazer isso não, cara. Não
kill, maluco. Foi hit kill esse golpe aí. Acho que eu peguei a dica agora, hein? Espada nas costas é dash. Bonito, hein? Por favor, deixa eu me transformar nele. Por favor, deixa eu me transformar nele. Por favor. Ah!
说错，猴子最是冥顽，倒也无妨。这金脑，休想打开！Vamos de dragão, foda-se. O que eu tô segurando? Olha o tamanho do cara, mano. Calma aí, velho. Ele vai cair bonito.想想当年在天上，我岂是那正眼看过的？要是这模样，毛脸毛眼，尖嘴缩腮，全长着命大。哎，算了，算是都够得了。又是个哑巴，算了算了，正事要紧。这只老龟，我倒有几分交情。